Vamos abrir as nossas Bíblias no livro ou no Evangelho segundo escreveu Lucas, no capítulo 9. Lucas, capítulo de número 9. Essa palavra aqui é muito conhecida. Eu já preguei sobre esses versículos aqui algumas vezes, mas eu estive pensando sobre um versículo especificamente e um ou dois termos que Jesus usou nesse versículo. Eu gostaria de compartilhar com os irmãos, porque foi algo que falou muito forte comigo essa semana, e hoje a palavra do pastor veio confirmando essa palavra. Então eu estou muito à vontade para falar com a igreja sobre esse versículo. A palavra de Deus diz no versículo 23 assim: e dizia a todos: se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me. Amém? Só esse versículo. Se alguém quiser, ou em algumas versões, se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me. Eu vou me ater aqui a alguns detalhes, porque sempre que eu oro a Deus pedindo uma palavra, eu não quero só trazer nada de conhecimento humano para os irmãos, mas eu quero, e não quero trazer também nada de muito difícil que a igreja não possa entender e nem eu, mas eu quero falar algo que eu acredito que veio do coração de Deus para nós, não para vocês, mas para nós. Porque a palavra de Deus fala primeiro comigo antes de pregar para os irmãos. Jesus, ele foi muito claro nessa palavra. Se alguém quiser. E quando eu fiquei pensando nisso essa semana, eu vi que essa declaração de Jesus, essa fala de Jesus, é um tanto quanto desconcertante. Porque ao longo da nossa reflexão hoje, eu vou lhe dizer por que é um tanto quanto desconcertante. Eu quero falar nessa manhã sobre o desafio, sobre aquilo que nós enfrentamos para seguir a Cristo. O desafio de seguir a Cristo não só nessa sociedade atual, mas desde que Cristo veio. O capítulo 9 de Lucas, depois você lê na sua casa, ele traz alguns episódios interessantes da vida e do ministério de Jesus. Começa com um momento que ele delega aos 12 a responsabilidade e lhes confere o poder para curar enfermos e expulsar demônios. Enquanto isso, o ministério de Jesus começa a provocar inquietação na corte, nos líderes. Herodes se perturba com aquilo que Jesus vinha fazendo, se perturba com o ministério de Jesus e chega a dizer assim no capítulo 9: olha, João Batista eu sei que ele não é, porque João Batista eu mandei degolar algum tempo atrás, eu mandei matar João Batista algum tempo atrás. E é a partir desta inquietação, é a partir desse momento que posteriormente Herodes manda um recado, uma mensagem para Jesus, e alguém chega em Jesus e fala: olha, Herodes está furioso contigo e ele mandou que você vá embora. E aí Jesus responde de uma maneira muito sutil, mais ou menos assim: fala para aquela raposa, para aquele lobo, que convém que eu permaneça aqui um dia, dois dias, e no terceiro dia importa que eu seja crucificado. Jesus estava realmente muito decidido a cumprir o seu ministério, a cumprir o chamado que Deus havia lhe dado. É no mesmo capítulo que ele realiza a primeira multiplicação de pães e peixe. E depois dessa multiplicação, quando a multidão se dispersa e só restam os 12, Jesus então faz aquela pergunta conhecida: quem dizem os homens ser o filho do homem? Ou o que é que os homens dizem ao meu respeito?
E aí, um deles lá diz assim: olha, alguns dizem que tu és Elias, outros dizem que tu és Jeremias, outros dizem que tu és João Batista, há quem diga que tu és um dos profetas. Jesus então olha para eles diretamente e pergunta: e vós, os meus discípulos, quem é que vocês dizem, o que é que vocês pensam que eu sou, ou quem vocês acham que eu sou? E aí nós conhecemos Pedro pela sua ousadia, ele se levanta de um ímpeto e diz: eu te digo que tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Nesse momento que nós vamos lá em Mateus, nesse mesmo episódio, nós vamos ver em Mateus 16, Jesus fazendo aquela declaração bem conhecida de toda a igreja, e Jesus respondendo-lhe disse: bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, porque tu não revelou a carne ou o sangue, mas meu Pai que está nos céus. Pois também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Veja que isso é um fato, é uma garantia de Deus para a igreja, é uma promessa de Deus para o seu povo. Primeiro, ele fala: Pedro, não foi carne nem sangue. Olha, não foi a tua inteligência, Pedro. Quem revela Jesus na vida do homem não é a inteligência humana, é o Espírito Santo de Deus. Jesus mesmo disse que se não for pelo Espírito, eu e você não podemos conhecê-lo. Somente pela revelação do Espírito Santo, eu e você podemos conhecer Jesus. Agora, Jesus fala que Ele é quem edificaria a sua igreja, Ele é quem construiria a sua igreja. E aí eu te digo: pode se levantar quem quiser, pode usar dos recursos que quiserem, podem fazer o que quiser contra a igreja, mas foi Jesus quem estabeleceu esta promessa: eu edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E quando Jesus fala, está falado. Não tem conversa. Ninguém vence a igreja. Mas é neste momento, é neste episódio também que Jesus faz uma conexão entre a revelação de Pedro, ou a revelação que Pedro recebe, e a disposição que nós temos que ter de segui-lo. Ele começou dizendo: se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me. Eram e é, ou são, muitas as razões pelas quais as pessoas seguiam e seguem a Cristo. Durante, ao longo do ministério de Jesus, alguns o seguiram pelo status de estarem perto dele. Outros, por curiosidade, queriam ver como era o ministério dele, queriam ver onde ia chegar, até onde ia chegar o ministério dele, queriam ver se o ministério dele realmente era tudo aquilo que diziam, queriam ver se realmente eles estavam falando a verdade sobre ele, queriam saber os resultados da sua pregação. Alguns o seguiam porque queriam uma cura. E aí nós vamos encontrar diversas passagens nos evangelhos dizendo que pessoas o seguiam para serem curadas. Vamos encontrar em Mateus dois cegos seguindo para serem curados. Vamos encontrar em João 6 várias pessoas seguindo Jesus por vários motivos. Alguns o seguiam porque não queriam trabalhar mais. Afinal de contas, estar com Jesus era ter pão e peixe e água o tempo todo e não precisava se preocupar, a mesa estava garantida. Por que é que eu tenho que trabalhar se eu tenho que comer? Eu não preciso. E aí quando nós lemos João 6, nós vamos ver isso. Jesus falando: olha, vocês não me seguem porque crestes, mas porque comestes o pão e vos fartastes.
João 6 é uma declaração e uma palavra muito pesada de Jesus com relação àqueles que seguiam a ele por outros motivos a não ser reconhecê-lo como Senhor. Nos nossos dias não é tão diferente. As pessoas seguem a Cristo pelas mais diversas razões, mesmo porque ser cristão hoje ainda é uma questão de status. O termo tornou-se tão abrangente, o termo cristão, que não tem nem de longe o mesmo significado que tinha quando a igreja começou e quando os crentes, os seguidores de Jesus, foram chamados de cristãos pela primeira vez, lá no livro de Atos dos Apóstolos. O termo cristão significa ser seguidor, discípulo de Cristo. E o termo em questão, o termo cristão, estava intimamente relacionado a uma expressão muito usada em Atos, que é testemunha. A palavra testemunha do original é mártir. E os irmãos sabem o que significa isso. Aquele que está tão comprometido com a causa, que está disposto a dar a sua vida por ela, se preciso for. Isso é mártir. Uma pessoa que está tão comprometido com aquilo que ele professa, que ele está disposto a dar a vida por essa causa, se preciso for. Esses termos já não têm a mesma conotação no nosso contexto atual. Já perdeu-se muito do que era. Entretanto, Jesus chega para nós e revela que ninguém deve segui-lo por constrangimento, ninguém deve segui-lo por força. É mais ou menos como se ele dissesse assim: não estou forçando nenhum de vocês a me seguirem, só me segue se quiser. Eu sei que essa palavra ela parece um pouco forte hoje, ela realmente é desconcertante, ela vai ficar um pouquinho mais pesada, então os irmãos segurem aí. Jesus deixa muito claro que segui-lo está bem alicerçado no campo da vontade humana. Você segue se quiser, se não quiser não segue, é vontade sua, é decisão sua. É algo que você faz aqui, mas tem que descer para cá. Porque se você estiver só aqui, na hora que vier o aperto, você pode mudar de ideia. Mas se estiver aqui no coração, na hora que vier o aperto, nada vai te mudar de ideia. O homem pode decidir segui-lo ou não. E aliás, isso é muito bem explícito e claro em Marcos 10, quando nós lemos sobre o jovem rico. O jovem rico chega em Jesus e disse: bom mestre, o que hei de fazer para herdar a vida eterna? E Jesus responde com toda calma: guarde os mandamentos. E eu fico, eu vou só dar uma ajeitada aqui para os irmãos entenderem no nosso português, claro, mas a conversa foi mais ou menos assim: mestre, o que eu faço? Como que eu faço para ir para o céu? Jesus falou: olha, guarda os mandamentos. E eu acho que ele, meio orgulhoso, assim, porque ele já sabia que ele guardava os mandamentos, ele disse assim: quais mandamentos? Jesus falou: olha, você conhece: não matarás, não roubarás, não adulterarás, não furtarás, não darás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe. Ele falou: é só isso aí? É só isso aí. Olha, então isso aí eu tirei de letra, porque eu tenho guardado desde a minha mocidade. Jesus falou: tá bom então, já que você guardou tudo isso, agora vai, vende tudo, dê os seus bens, tudo, vende tudo que você tem, e distribua aos pobres, e aí vem e siga-me. E a Bíblia diz que o jovem saiu triste, porque era possuidor de muitos bens. Jesus foi na ferida, Jesus mexeu no ponto,
Porque muitas vezes nós achamos que estamos fazendo a coisa certa, mas precisa vir Jesus e mexer na ferida. Precisa vir Jesus e mexer no lugar onde precisa ser mexido. E eu acho interessante que se nós pegássemos o jovem rico hoje aqui, o jovem rico da Bíblia, todo vestidinho como um judeuzinho perfeito, colocar aqui em cima bonitinho, guardador dos mandamentos, e desse lado eu colocar Zaqueu, e perguntasse para a igreja quem que vai para o céu, você diria, o jovem rico. Zaqueu não receberia nenhum voto. Hoje você diria Zaqueu porque você conhece a história. Mas sem conhecer a história, você ia falar, esse aqui, pastor, está todinho alinhadinho. Está todo bonitinho, prontinho para ir para o céu. Mas a reação de Zaqueu foi diferente quando Jesus falou com ele. Jesus não teve que mandar Zaqueu vender nada. Quando Jesus chega em Zaqueu e diz, olha, hoje me convém dormir ou pousar na tua casa. Ele diz, mestre, eu vou dar metade dos meus bens para os pobres. Jesus não pediu nada disso. E se em alguma coisa eu tenho defraudado alguém, eu vou devolver quadruplicado. Jesus disse, hoje chegou salvação para este lar, porque este também é filho de Abraão. É a reação do coração. É aquilo que você tem preparado para entregar para Deus. E aí você vê a diferença dos resultados. Então, o que Jesus deixa claro é que ninguém deve segui-lo por força. Zaqueu foi espontâneo. Eu vou fazer porque o meu coração diz para eu fazer. O moço rico, eu acredito que ele deu uma e decidiu não seguir. Decidiu sair triste e continuar naquela vida triste. E nós podemos continuar na vida triste ou podemos segui-lo com o coração. Não é por imposição, é se quiser, se alguém quiser. Essa colocação, como eu disse, é muito desconcertante, porque no contexto grego, e agora eu quero que você preste atenção, porque hoje é um estudo bíblico, é Santa Ceia. A expressão vir após mim, ou seguir, era aplicada em situações distintas. Em primeiro lugar, por exemplo, usava-se o verbo seguir ou ir após para o soldado que seguia o seu comandante, mesmo que indo à guerra, sabendo que a sua vida corria risco. Esse verbo era usado nessa condição. Ele seguia o comandante por fidelidade, ele seguia o comandante por lealdade, e agora, como membros do exército de Deus, nós seguimos o nosso comandante, mesmo sabendo que estamos em guerra, mesmo sofrendo ataques, mas ainda assim o seguimos, porque sabemos que o sangue de Jesus é quem nos garante vitória. Seguimos por lealdade, porque fomos comprados. Nós somos pagos por um alto e bom preço. A dívida que nos era imposta foi cravada na cruz, no Calvário. E você e eu temos liberdade para segui-lo. Sabemos que essa expressão também era usada para falar do escravo que seguia ou que atende às ordens do seu senhor e o segue. É interessante que nas versões atuais da Bíblia, esse termo escravo foi substituído por uma expressão mais bonita, mais light. Foi substituído por servo. Quando você pega os manuscritos originais ou versões antigas da Bíblia, de 1940, 1960, você vai ver
a expressão escravo, onde está escrito servo. Todas as vezes que a Bíblia refere-se ao servo nessa condição, ele está apontando para um escravo. Por quê? Porque, diferente do que muitos pensam, e vai parecer um pouquinho contraditório aqui, nós somos escravos livres, ou servos livres. Entenda. Quando nós falamos em escravidão, nós pensamos logo em alguém preso. Preso pelo quê? Por correntes, ou preso pela mão do seu senhor. No nosso caso, não. No nosso caso, nós fomos tirados da escravidão, onde estávamos presos pelas garras do pecado, e fomos trazidos para a liberdade, de forma que nós possamos servir por prazer. Então nós fomos livres, porém servimos. Romanos 6:18, Paulo diz assim: e libertos do pecado, então você era escravo do pecado, fostes feitos servos da justiça. Quem serve para a justiça? Você foi tirado de um campo de escravidão para um ambiente de serviço livre. E aí, muitos de nós, por nos acharmos livres, não servimos como antes servíamos ao pecado. Um dia desses eu estava num determinado lugar, um irmão falou assim: olha, só de ver alguns pastores fazendo algumas coisas, e ele citou algumas coisas que eu não quero reproduzir, nada de palavra feia, nada mais relacionado a uma outra religião, ele disse: eu já, aquilo me arrepia, porque parece que eu estou vendo a imagem daquela pessoa a quem nós cultuávamos todos os domingos de manhã, com aquela imagem daquilo que nós carregamos como uma escravidão a vida inteira. E eu fiquei imaginando, porque muitos foram escravos a vida inteira num determinado lugar, e vêm para a igreja e se tornam escravos da religiosidade, ao invés de ser livres para servir. Não adianta você sair de uma escravidão e entrar na outra se você não tiver liberdade. Aqui você tem liberdade para servir a Deus. A Bíblia diz que onde o Espírito do Senhor está, aí há liberdade. Nós precisamos entender isso. Aqui nós já não servimos mais por força, mas servimos por amor. Servimos por prazer. Mas por favor, não se esqueça, nós não deixamos de ser servos. Nós temos que seguir o nosso Senhor. Ou seja, se você é servo, você não decide o que vai fazer, você não decide aonde vai, não decide os destinos da sua vida, você consulta o seu Senhor e faz aquilo que lhe apraz. Lhe apraz, não aquilo que nos dá prazer. Segue. A expressão seguir também se aplicava àquele indivíduo que mudava de cidade e tinha que se adequar às leis e às normas daquela nova cidade. Tinham que segui-la, obedecê-la. E no que diz respeito a nós, servos de Deus, embora estejamos aqui na terra, nós almejamos o céu. Paulo diz que nós somos cidadãos do céu, que nós somos embaixadores dos céus na terra. E o céu é nosso alvo, e nós somos seguidores, e como seguidores, temos que seguir as leis do céu, não as da terra. Irmãos, nós somos peregrinos aqui, não se esqueça disso. E eu não estou falando para você quebrar a lei da justiça, não. Eu estou falando da lei do sistema do mundo. Se o mundo diz, engana, trapaça, faz isso, faz aquilo errado, se a lei do mundo hoje é a lei do esperto, você vai continuar sendo bobo, porque você segue a lei de Deus, bobo para o mundo. Se a lei hoje é falar palavrão, você vai continuar
com a sua boca santa, você vai fazer que nem Davi: Senhor, põe um guarda na porta dos meus lábios. Se a lei hoje é que você faça alguma falcatrua nos seus negócios, para Deus ainda continua a mesma, você continua sendo honesto. Ah, pastor, mas todo mundo rouba, inclusive quem não deveria, inclusive quem está numa situação de poder, o problema é deles. A Bíblia diz que a quem mais é dado, mais será cobrado. Eles hão de dar conta pelo que eles estão fazendo. Um erro não justifica o outro. Mas ele me roubou, mas você não vai roubar ele, porque você é crente, porque você é cidadão do céu, porque você é honesto, porque a sua luz tem que brilhar. Precisamos ter isso em mente. Seguir também aponta para aquele que ouve um conselho e segue aquele conselho bíblico. E enquanto adoradores de Deus, nós andamos na sua direção. O problema, e eu vejo isso como um grande problema, é que quando nós oramos a Deus, pedindo para Ele fazer a sua vontade, parece que é uma oração meio hipócrita, né? Começa por aí, que a gente fala assim: Senhor, faça a sua vontade, mas você quer que Ele faça a sua, na verdade. Senhor, faça a sua vontade, e Deus não faz. A gente estranha, a gente chora, a gente reclama, porque apesar de termos pedido para Ele fazer a vontade dEle, quando Ele não faz aquilo que é a nossa vontade, nós nos sentimos meio que em crise, porque nós queríamos na verdade que Ele fizesse a nossa vontade. Mas como cristãos, nós precisamos desenvolver, irmãos, a habilidade de aceitar a vontade de Deus. Irmão, se você não tiver disposto a aceitar a vontade de Deus, é difícil ser crente, é difícil seguir. E eu estou sendo muito sincero com os irmãos hoje: é difícil ser chamado cristão, porque você precisa aceitar a vontade de Deus. Jesus, chorando, com a alma amargurada: Pai, passa de mim esse cálice. E aí ele usa uma palavra que eu e você deveríamos usar muito, que é no entanto, porém. No entanto, não seja feita a minha vontade, mas a sua. A gente fica no cálice só. Passa de mim esse cálice, me livra disso, Jesus, me livra, Senhor, me livra, Jesus. Não aguento mais, Jesus, não aguento mais. Põe vírgula aí. E diga: no entanto, Senhor, seja feita a tua vontade, não a minha. Nós precisamos começar a aceitar a vontade de Deus na nossa vida, ou eu e você não sairemos do lugar que nós estamos. Nós precisamos crescer espiritualmente. Eu e você decidimos o que é bom para nós hoje. Olhamos o agora. E Deus olha se isso que você acha que é bom para você hoje vai continuar sendo bom daqui 15 anos, daqui 20 anos, porque Deus não está preso ao seu tempo, irmãos. Deus olha na eternidade, o tempo de Deus é eterno. E às vezes nós ficamos presos ao nosso dia. Senhor, mas eu quero, porque isso é bom, eu quero. Parece criança, nós. Deus analisa se aquilo que você quer continuará sendo bom para você no futuro. Porque eu vejo agora, porque eu vejo hoje, Deus vê o amanhã. Aceitar a vontade de Deus é um ato inteligente de submissão, porque Ele sabe o que é melhor para quem o segue. Aceite a vontade de Deus. Aceite aquilo que Deus tem para você. Mas ele continua: se alguém quiser,
E eu parei bastante nesse texto aqui, só nessas palavrinhas aqui, porque eu tenho a impressão, parece-me, não estou dizendo o que é, mas me parece que Jesus não fazia muita questão. Me parece que Jesus não forçava muito a barra. Em Lucas 9, um sujeito chega em Jesus e disse: Mestre, te seguirei por onde quer que fores. Jesus olha para ele e fala assim: olha, as raposas têm covis, as aves do céu têm ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a sua cabeça. Jesus estava falando assim para ele: meu amigo, pensa bem no que você vai fazer. Pensa bem. Em Lucas 14, se você ler depois na sua casa, nos versículos 25 a 33, Jesus começa a explanar isso de uma forma tão mais clara, que ele diz assim: olha, me seguir tem que ser um negócio tão bem pensado, que qual dentre vós, querendo edificar uma torre, não se assenta primeiro, faz as contas, vê o que é que vai gastar, coloca tudo no papel, vê se o que você tem você vai conseguir acabar a sua construção, para que depois no meio da construção você não acabe ou não pare aquilo, e aí vire motivo de chacota dos outros, que vão dizer assim: ah lá, começou e não conseguiu acabar. Ou qual é o rei que, pretendendo ir à guerra, não manda antes ou não se assenta primeiro com os seus generais, com os chefes de tropas, e toma conselho para ver se ele vai ganhar essa guerra ou não, para ver se o outro rei não é mais forte do que ele. E se ele descobrir que o outro é mais forte que ele, ele manda lá mensageiros de paz, para que não haja guerra. Porque se ele perder, o negócio vai ficar feio. E Jesus diz assim: assim pois, qualquer de vós que não renuncia tudo, e aqui é um negócio muito importante, porque no versículo 33 do capítulo 14 de Lucas, ele fala: qualquer de vós que não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. É pesada. A palavra de Jesus nesse momento foi mais ou menos: olha, não vai ser fácil. Presta atenção, antes de me seguir, calcule. Não vai ser brincadeira, vai ter lutas, vai ter problemas. Jesus nunca prometeu uma vida de regalias aqui, irmãos. Jesus nunca prometeu uma vida sem problemas aqui. O grande problema atual é que o evangelho vem sendo apresentado de uma forma distorcida. Nós acabamos de falar aqui: Jesus, eu tenho tanto, eu vou dar metade para os pobres, e se eu defraudei alguém, eu vou pagar quadruplicado. O evangelho hoje é assim: ó, você tem um, vem que você vai ter dois. Não é de dividir. O evangelho hoje não é de dividir. Hoje de manhã, nós tivemos uma palavra aqui tão poderosa. O pastor falou sobre os ídolos, e hoje o maior ídolo da atualidade é você. Como assim? Você. Eu idolatro a mim. Eu só quero o que é bom para mim. Eu penso em mim e em mais eu. Eu quero para mim. Enquanto nesse não é o evangelho de Jesus. Hoje a televisão apresenta tudo que é bom para você. A mídia diz tudo que é bom para você. Tudo que você merece ter. Tudo que você merece possuir. Espiritualmente falando, o homem está na lama.
Jesus chamou-nos para renunciar e para segui-lo. Mas a Bíblia me dá uma outra impressão também. Porque eu tenho a impressão que algumas pessoas, Jesus não dá alternativa. Isso é interessante. Porque ao mesmo tempo que me parece que seguir Jesus é uma decisão minha e sua, para outros, e aí eu queria mais colocar no campo ministerial, no campo de quem trabalha na obra de Deus, porque eu não poderia deixar de falar isso, senão ficaria meio incompleto o negócio. Quando Jesus chama a Moisés, ele não deu muita opção para Moisés. Quando Jesus chama Jonas, ele não deu muita opção a Jonas. Jonas foi de peixe, sem opção, é do meu jeito. Quando Jesus chama a Levi em Mateus 9:9, ele disse a Levi: siga-me. E Levi se levantou e seguiu Mateus, o próprio Mateus. Em Mateus 4, nos versículos 18 a 20, Jesus está à beira do mar e chama Pedro e André. Deixaram redes, deixaram barco, deixaram tudo e seguiu Jesus. Todos estes foram chamados e todos eles aceitaram a proposta da renúncia. A proposta do Evangelho para as nossas vidas é renunciar. Seguir a Jesus é renunciar. Seguir a Cristo também não é chutar o balde. Eu não sei se lá no Portugal fala isso, mas viver a vida de qualquer jeito. Não é? O que eu estou dizendo é: aceite o desafio da renúncia. Você pode trabalhar, você pode viver a sua vida, mas espiritualmente você tem que renunciar para que você ganhe. Em Mateus 19:27, Pedro chega preocupado em Jesus. Jesus estava lá com eles e ele chegou e disse assim: eis que nós deixamos tudo, mestre, abandonamos tudo, renunciamos tudo e te seguimos, e o que é que nós vamos receber? E às vezes nós fazemos essa pergunta. Porque Pedro, irmão, estava preocupado com a aposentadoria. Pedro estava preocupado com as coisas da vida. E Jesus olhou bem para Pedro, viu que a pergunta dele era honesta, era legítima. Jesus não tem problema com honestidade, mesmo que ela seja direta demais. Mesmo que você não tenha muito... não seja muito polido para falar, mas Jesus se interessa na sua honestidade. Então, Jesus, entendendo isso, ele disse: Pedro, todo aquele que tiver deixado casas, ou irmãos, ou irmãs, ou pai, ou mãe, ou mulher, ou filhos, ou terras, por amor do meu nome, receberá 100 vezes tanto e herdará a vida eterna. Irmãos, Deus tem promessa para você aqui e no céu. Só que o motivo, a motivação tem que ser a motivação correta. Ele disse aqui: por amor de mim. Não é só deixar tudo, mas é, e não... veja bem, eu não estou falando para você deixar, mas se você deixou por amor dele, se foi necessário por amor a ele, se houve a necessidade de você fazer alguma coisa mais drástica por amor à obra dele, você receberá 100 vezes tanto aqui e ainda receberá a vida eterna. Nós temos que ter essa segurança, nós temos que ter isso em mente, porque, irmãos, vale a pena seguir a Cristo mesmo renunciando. Eu renunciei tudo, Jesus, e agora? Agora, Pedro, agora eu vou te falar o que você ganha. E Jesus sempre tem uma palavra boa para nós, mas eu vou adiantar um pouquinho. Há um preço da renúncia, e por isso que
Jesus falou: calcule antes, pense antes. Tome conselho antes, mas eu vou te dizer, vale a pena segui-lo. Vale a pena seguir Jesus. Agora, existem pessoas seguindo Jesus ou seguindo a Cristo da forma errada. Quando eu estava pensando sobre isso aqui, Mateus 26 e 58, a Bíblia fala que Pedro, no julgamento de Cristo, seguia Jesus de longe. E eu fiquei pensando sobre isso, porque seguir Jesus de longe é meio perigoso, irmãos. Tem gente que segue Jesus, mas não quer muita proximidade com Ele. Está seguindo meia distância. Eu gosto, sou simpatizante. Mas quando nós seguimos Jesus de longe, pode acontecer de ficar um espaço entre você e Jesus, e os empregados ou as empregadas de Pilatos entrar no meio de vocês. E aí você começa a ter problema. Porque Pedro, aconteceu isso, ele estava tão distante de Jesus que deu espaço para alguém entrar entre o relacionamento deles. E eu e você é a mesma coisa. Tem gente seguindo Jesus tão distante, tão de longe, que está ficando espaço, algumas outras coisas estão entrando entre você e Ele. Seguir Jesus tem que ser de perto. Você precisa investir na intimidade, você precisa investir na amizade com Ele, no relacionamento pessoal com Ele. Eu não consigo desenvolver amizade com alguém a menos que eu conviva com Ele. Eu não consigo desenvolver relacionamento com alguém a menos que eu esteja próximo dEle. Eu não posso dizer que eu sou próximo de você se eu te vi hoje e vou te ver daqui um ano de novo. Eu não converso com você. Eu não vivo com você. Eu não estou com você. Como que eu sou próximo de você? Relacionamento é algo próximo. E aí eu vou te dizer uma outra coisa. Tem gente seguindo Jesus de pertinho, grudado nele, mas é porque precisa dele. E eu não estou dizendo que nós não precisamos. Eu estou dizendo que tem gente que só segue Jesus de perto só porque precisa. Nós precisamos seguir Jesus de perto. Eu preciso ter amizade com você porque eu gosto de você. Não é porque eu preciso de você. É aquele amigo que liga só quando precisa. Montônio, boa noite, Montônio, tudo bem? Então, Montônio, vai, aquela conversa bonita, e daqui a pouco, nós precisamos ser próximos, ligar, estar junto, em qualquer momento, porque nós somos amigos, não porque eu preciso ou você precisa. E tem gente fazendo isso com Jesus. Estou pertinho de Jesus, mas é porque o negócio está apertado para mim. Não é porque eu amo Jesus, não é porque eu tenho intimidade com Ele. A minha alma tem sede de Ti. Eu Te sigo porque eu anseio por Ti como a corça anseia pelas águas. Eu ando contigo, não é porque só eu preciso de Ti, mas é porque o meu coração anseia a Ti, assim como o guarda anseia pelo romper da manhã. O salmista, ele sabia muito bem o que era estar com Jesus, estar com Deus. Ele abre o seu coração, rasga a sua alma para Deus e se declara Deus. Irmãos, nós precisamos ansiar pela presença dEle. Nós precisamos gostar e querer de estar com Ele. João 6, nós vamos observar que existiam muitas pessoas que seguiam a Jesus, mas que não tinham compromisso com Ele. São aquelas pessoas que seguem sem compromissos, e eu estou terminando. Sigo, mas não quero me comprometer. Sigo, mas não vou fazer aliança. Sigo, mas vou viver a minha vida à vontade, que Jesus
Não se intrometa. Por favor, Jesus. Eu permito até que ele entre em algumas áreas da minha vida, mas naquelas que me são convenientes. Tem outras que ele não pode chegar perto, não. Eu sigo, mas em algumas áreas eu não quero o seu palpite, Jesus. Eu não quero o seu conselho. Aqui sou eu e eu. E eu te pergunto, e a vontade de Deus que a gente estava falando agora há pouco? E você pode dizer, mas e o meu bem-estar, pastor? E eu vou te responder com outra pergunta. Existe, por acaso, bem-estar fora da presença de Jesus? Só para você pensar. Porque tem gente que coloca o seu bem-estar primeiro, mas não existe bem-estar longe de Jesus. Pode existir alegria momentânea, mas não gozo, não paz. Marcos 10, 32 diz que quando Jesus estava caminhando para Jerusalém, já para morrer, os discípulos o seguiam atemorizados. Eles estavam atemorizados porque havia um ambiente de dificuldade à frente. Eles sabiam que algo ruim ia acontecer, eles não sabiam exatamente o que era. Jesus já tinha dado umas pinceladas para eles, mas eles não viam o quadro completo. Quanta gente, irmão, segue Jesus por medo. E eu não posso deixar de falar isso aqui. Irmão, se você estiver com medo, se você estiver seguindo a Jesus por medo de ir para o inferno, você vai para o inferno. E eu tenho que ser sincero. Você tem que seguir a Jesus por amor. Eu preguei aqui algum tempo atrás sobre o evangelho do medo, que está espalhado para todo mundo, quem quiser ver. Vai cair meteoro, vai acabar a luz, o mar vai invadir tudo, vai matar todo mundo. E eu com isso? Se eu estiver com Jesus por medo disso, isso aí vai ser um terror para mim. Não estou dizendo que eu sou super-homem, não, que eu estou acima dessas coisas, não. Mas o que é que pode tirar a minha paz sabendo que eu sirvo a Ele e que aconteça o que acontecer, eu vou estar com Ele? As pessoas se enganam e não adianta você colocar medo nas pessoas para elas seguirem Jesus, porque Ele continua dizendo, olha, e se alguém quiser... Tem que ter vontade de seguir Jesus. Não adianta querer ou ir após Ele, olhando para trás assim, olha, eu vou com Ele porque pelo menos Ele me protege. Com medo do passado, com medo do que pode acontecer, olhando para todos os lados. Não, você tem que andar com Ele com segurança, porque Ele é Senhor, porque Ele é Deus, porque Ele cuida de você. Porque você ama Ele, porque você entregou a sua vida por Ele. Pelo prazer, pelo amor, pela comunhão, pela presença dEle. E eu não me canso de falar para vocês. Isso tinha que ser a nossa oração. Se a tua presença não for conosco, não nos faça sair daqui. Jesus, eu quero bênção. Não, eu quero a tua presença. Porque onde o Senhor está... Ah, irmãos, tem alegria, tem amor, tem compaixão, tem misericórdia, tem bênçãos, tem tudo que provém dEle. Você estar com a bênção de Deus é pouco demais. É melhor que você esteja com Ele. Você não é forçado a segui-Lo. Você não é forçado a andar com Ele. Mas saiba de uma coisa. Vale a pena. Vale a pena, vale a pena andar com Ele, vale a pena seguir a Ele, vale a pena pertencer a Ele e ser chamado rebanho do seu pasto. Pai, nós te louvamos. É a tua palavra, Jesus, é a tua palavra. Evidencia a tua palavra no nosso meio, Senhor.
Tem alguém aqui que entrou com dúvida hoje, ou com medo, ou assustado, Senhor, por aquilo que possa acontecer, por aquilo que nos traz medo. Senhor, que nós possamos ter segurança em Ti e amá-lo acima de todas as coisas. Amá-lo acima de todas as coisas. Pai, obrigado, Senhor. Ajuda-nos e ensina-nos a seguir a Ti com confiança, sem medo e por prazer. No nome de Jesus.